tive que dar dois pernoites aqui. Porque no dia de pegar a passagem, eu cheguei num sábado. Aliás, cheguei no domingo e na segunda era feriado também. Aí fudeu. A loja da filial não abriu, tinha que pegar na loja, né? Aí fudeu. Tá gravando? O pessoal não vai reparar não, mas eles são... Desbocados pra gastar. É gente boa, é gente boa. Eu quero conhecer a Iris. Passando agora aqui no centro de Bruxelas, né, Wilson? É, no centro. É isso aí. Lugar que a gente vai vir muito pra cá ainda. É. Olha o trenzão lá, Wilson, olha lá, olha lá. Vou pegar ele. São os trens antigos, né, mas tu vê que é tudo funcional, né? Funcionando, né? Beleza, só. Aí eu fiquei um mês nessa... Colhendo uva. Fazendo, colhendo uva. Passei pra outra. Fiquei 4 meses ao total. E antes de sair, eu tinha conseguido lá um quartinho pra morar, pra que ela ia ser meu. No mês que eu saí, chegou um baiano lá, sem casa. Aí o cara falou, porra, não dá pra me alugar enquanto tá fora e tal. Eu falei, ah, ótimo, porra. Cara, eu pagava, eu não pagava, a casa era minha. O direito era meu. Até que só quero ajudar. Qual é a temperatura, Wilson? Acima ou abaixo? Isso aí, cintura. Enquanto o Brasil tá 40, nós estamos com menos 25 aqui.
Beleza. Trenzão bacana. Rapidinho, né? 5 minutos. Fica ali. Fala aí, só para o pessoal saber o que é isso aqui. Não, aqui é a parte do Golfo, né? Congelou, aqui é gelo puro. E aquele navio aquele, lá? Aquele lá leva a Suécia. 13 horas de viagem. E o preço da passagem? Ah, 80 dólares, 100 dólares no máximo. Qual é a temperatura agora aqui, o sol? 15 graus, abaixo de zero. Como é que é? 15 graus abaixo de zero. Tá fresquinho hoje. Mas ainda 29 graus, bicho. Ah, eu vou desligar que minha mão congelou. Bom, aqui é a sala onde a galera faz o famoso CBT. Ali está meu amigo Wilson, caído, derrubado, mas que vai dar conta da... Ah, tá legal. Tá meu amigo então... estrutura aí dando conta do recado. É, só que no CBT, 10 horas por dia. Hoje o pau tá comendo. Vou dar conta ou vai pra rua? Ou come filé ou vai comer grama. Assim falou o André. Aqui é uma vista da... do prédio da Finé. Centro de instrução dela. Hoje a temperatura está por volta de menos 8.